Eu e meu esposo viemos passar o fim de semana nessa cidade linda que é Campos do Jordão. E eu vou estar passando para vocês todos os melhores momentos, todos os locais que nós vamos visitar. Então acompanha comigo. Saímos para dar uma voltinha, né, rápida, e agora a gente veio jantar aqui na Vila Capivari, e a gente comeu uma comida muito gostosa, né, amor? Delícia. Acho que o Márcio realizou o desejo da vida dele, que era comer uma carne gostosa, um risoto. Aqui, o nome daqui é... Esquina de Djalma, então a gente gostou bastante, pessoal, e aqui é muito lindo. Depois eu vou filmar, quando eu descer lá embaixo, eu vou filmar um pouquinho pra vocês aqui à noite. Eu achei maravilhoso aqui, muito lindo. Tô amando. Tudo bem com vocês? Hoje mais um dia aqui em Campos do Jordão. A gente tá num... Como é que é o nome? City Tour. Estamos num City Tour aqui com a Mais Turismo. Vamos fazer um passeio hoje para conhecer aqui Campos do Jordão. Alguns pontos, creio que não são todos, mas alguns pontos bem legais. Eu vou estar mostrando tudo para vocês. Acompanha aí comigo, vamos lá. Então, chegamos aqui na Ducha de Prata, pessoal. Vou filmar para vocês agora, virar a câmera. Estamos muito animados e cansados, porque ninguém dormiu essa noite. Muito barulho do trânsito. Thank you.
Temos um chaveirinho aqui. Olha que fofo. Amei. Agora a gente deu uma paradinha para ver os prédios mais altos do mundo em altitude. Altitude, né? Brasil. Ah, é, do mundo não. A gente corta essa parte de novo. A gente deu uma paradinha aqui agora para ver os prédios mais altos do Brasil em altitude, viu, gente? Em comparação ao nível do mar. Olha só, que lindo! Vou virar a câmera. Tanto é que a gente tinha um setor de brigadeiro, não porque era militar, mas porque ele tinha um cargo importante, que era cuidar do tesouro de Dom Pedro, tá, gente? Pessoal, aqui do lado esquerdo tem um... Pessoal, aqui em Campos de Jordão tem toda uma história por trás desse lugar lindo. É, antigamente aqui era... Muitas pessoas vinham para buscar tratamento para tuberculose e aqui tinham clínicas que eram chamadas de sanatórios. E esses sanatórios, essas pessoas vinham para esses sanatórios, permaneciam durante 3 anos aqui em Campos de Jordão para fazer esse tratamento contra essas doenças, né? Então aqui era muito conhecido por conta disso. Pessoas de vários locais do Brasil inteiro vinham, do mundo inteiro até, vinham para cá para procurar esse tratamento, né? Da climoterapia. Por conta do clima daqui, que é muito bom para a saúde, é muito saudável, né? Mas hoje, né, depois não tem mais esses sanatórios, eles não existem mais. Existem um local, mas não tem mais o sanatório, né? O tratamento, a clínica. E eles viraram outras coisas, escolas, viraram outras coisas, né? E hoje em dia virou um ponto turístico, né? Muito visitado, muito bonito mesmo. A cidade tem um clima assim bem europeu mesmo. É, até que o pessoal chama que é a Suíça brasileira, né? Então é bem legal, pessoal. Então, gente, a gente deu uma parada aqui, né, pra almoçar, e é um restaurante alemão muito lindo. A estrutura do restaurante é muito bonita e a gente ganhou de brinde uma tábua de cervejas, é que eles fabricam cerveja. E aqui é muito comum, tem a Baden-Baden, falei certo agora, Baden-Baden, que é bem famosa aqui. Eu e o Márcio, a gente não toma cerveja, a gente não gosta e tal, mas eu tô provando, né? Não custa nada provar, já que a gente ganhou, né? Vamos provar. Então, vou provar essa aqui, ó. É engraçado, tá filmando? É engraçado que cada uma tem um sabor diferente mesmo, dá pra sentir o sabor bem diferente de uma da outra. Essa aqui é pro Bruno e pra ele. Cerveja preta. Bom, cheguei à conclusão que eu não gosto de cerveja. Eu não gostei de nenhuma. Mas assim, dá pra sentir a diferença do sabor. Mas eu não gosto muito do cheiro, não gosto do gosto, então... Bem bacana.
gente, estamos quase no finalzinho do nosso tour. Chegamos no Parque Amatiqui. Estamos meio mole, né, amor? Deu um soninho agora, com uma vontadinha de dormir. Mas tá quase terminando, falta aqui só o parque, né, Amatiqui. E depois a gente vai na chocolateria. E vamos finalizar no hotel, né? Vai deixar a gente de volta no hotel. Mas vamos lá, pessoal. A gente tá indo ali pra entrada, comprar o ingresso. E depois é legal que a gente entra por um lado e vamos sair no outro. E o ônibus vai estar esperando a gente do outro lado. Vou filmando aí tudo pra vocês, tá? São 26 jardins, todos inspirados em um país diferente. O primeiro é do Japão. Então vamos lá, pessoal, bem legal, né? Casa da árvore dessa. Até eu queria morar. Casa da árvore, né, pai? Ah, daqui também pega, amor. E aí, amor, vai encarar o labirinto? Gente, esse aqui é o labirinto. Eu e o Márcio estamos pensando seriamente se a gente vai entrar ou não. Se anima, amor? Não sei não, viu? Cansada, gente. Acho que não. Ai, parei de filmar. Pronto. Olá.
chegamos na última parada, que é a fábrica de chocolate Spinazzi. Gente, muito chocolate, muita coisa deliciosa. Vou filmar tudo aqui pra vocês. Essa comanda vocês vão aproveitar. Boa tarde. Boa tarde. Essa é uma gotinha de Nutella, tá? Chocolate ainda dentro, a promoção continua. As barrinhas estão 4 por 12 ainda, vamos aproveitar que tá barato demais. Dentro do nosso preparo de chocolate quente, saindo com uma pizza de 2,40, rende até 1 litro no mês, pessoal. Pode dar uma promoção, tá barato. Então, gente, essa foi a nossa última parada do nosso tour em Campos do Jordão. Amei tudo, tô muito cansada. O Márcio também tá bem cansado. A gente comprou bastante chocolatinhos, né, amore? Levei você à falência, amore? Acabei de tomar uma facada ali dentro da loja. Gente, chocolate, né? Vocês sabem como é que eu sou. Então é isso, pessoal. Continua acompanhando aí. Amanhã a gente vai ficar até depois do almoço, mas aí eu dou mais um tchauzinho pra vocês, tá? Olá, moças e rapazes. Bom dia. Hoje mais um ponto turístico. Nós estamos aqui na frente do Iceland. Uma aventura no gelo. Vou filmar tudo pra vocês lá dentro. O bar de gelo. Tem um bar de gelo também que é aqui do outro lado da rua, mas ele tá inativado para reforma, mas a gente vai fazer, aproveitar que tá aqui, né? Vamos fazer a visita aqui no Iceland. Então vem comigo.
gelado, gente. Tô com o rosto bem frio, mas foi muito legal. Chega, tô sentindo bem quente aqui fora. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Foi muito especial para nós esses 2 dias. Foi em comemoração dos nossos 17 anos de casados. E eu só tenho a agradecer a Deus por todos esses anos. A nossa vida é muito abençoada. Meu esposo é uma pessoa maravilhosa, que eu amo muito, que me proporciona dias assim maravilhosos, dias muito felizes. Vida, te amo. E é isso. Continue me acompanhando. Dá um joinha, se inscreve no meu canal e até o próximo vídeo.